Além de smartphones intermediários da Motorola que mais fazem sucesso, especialmente no Brasil, está para ser lançada. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Estou fazendo esse vídeo exclusivo aqui, falando, comentando um pouco sobre a linha Moto G 2019, que provavelmente vai ser incorporada por quatro modelos: Moto G7, Moto G7 Plus, Moto G7 Play, e haverá mais uma variante na linha este ano, que é o Moto G7 Power, com uma robusta bateria como seu maior destaque. Então, pessoal, vou fazer um resumão aqui, até porque está saindo algumas notícias relacionadas a esses smartphones, apesar de que não há nada concreto, mas ainda assim as fontes que fornecem essas informações são fontes confiáveis. E vocês provavelmente sabem, né? Quando está perto de um smartphone ser apresentado, lançado oficialmente, muitos sites relacionados à tecnologia começam a publicar várias notícias relacionadas a esse produto. Pois bem, a linha Moto G 2019 vai ser incorporada por esses quatro modelos aí que eu citei. Provavelmente o mais barato dele será o Moto G7 Play e também o Moto G7 Power. Mas o que a Motorola vai trazer de novo para esses smartphones? Ao que parece, houve uma leve mudança no seu design. Eu acredito que a Motorola vai continuar colocando o vidro como construção principal, especialmente na traseira, o que eu não concordo. Eu prefiro a construção em alumínio porque dá um ar de mais resistência ao aparelho, eventualmente se cair, né? Eu não acho uma boa usar aparelhos em vidro, ainda que você utilize uma capa de proteção. Eu prefiro o alumínio, que é mais resistente que o vidro. E falando da construção, o sensor de câmera ainda parece que vai ser aquela tampa de bueiro, né? Aquele formato circular. Já no display, vai continuar tendo aquela proporção mais ampla para a visão, o que é muito bom, a maioria dos aparelhos está vindo assim agora. Na linha Moto G7 vai ter um notch, né? Um etale, um recorte, só que vai ser bem discreto, né? Vai ser aquele no formato de gota, que é como se colocasse só apenas a câmera frontal dentro do display. Então, pelo fato de ter recorte, eu acredito que as bordas vão ser ainda mais reduzidas. Agora, internamente, a gente não tem muitos detalhes concretos, mas, por exemplo, a versão Moto G7 e Moto G7 Plus vai vir com processador Snapdragon 632. Geralmente, a Motorola coloca esses processadores aí a nível intermediário nesses aparelhos, até porque são aparelhos intermediários. Há alguns rumores, nada concreto ainda, de que uma das variantes pode vir com processador Snapdragon 660. Eu duvido muito, porque se colocar um processador desse, vai encarecer o aparelho e provavelmente vai subir. Pelo menos aqui no Brasil, o aparelho vai deixar de ter aquele custo-benefício. Um aparelho da Motorola vendendo aqui no Brasil com o Snapdragon 660, ele não vai custar menos de R$ 1.500. Você vê exemplo de, por exemplo, a linha Moto G6 vem com processador Snapdragon 630 e foi lançado por se eu não me engano, 1.599, o que é muito caro. Os aparelhos da linha Moto G, as primeiras versões, vinham muito barato, ofereciam configurações muito boas, a um preço super acessível, só que isso está mudando ao longo do tempo, né? E a maioria dos aparelhos tá acontecendo isso. A Xiaomi que consegue vender aparelhos muito baratos, mas isso fora do Brasil. Se ela vender oficialmente aqui no Brasil, não pense que os aparelhos vão custar tão pouco como custa lá fora, não. Porque há um custo, né? Para tudo tem um custo. Para abrir autorizados, abrir lojas, há tudo um custo por trás disso. E por isso a Xiaomi não teria como vender aparelhos baratos como ela vende lá fora aqui. Se colocar autorizado, se colocar garantia, vai encarecer, não tem jeito, não tem para onde correr. Com relação aos sensores de câmeras, é um detalhe que a gente nunca fica sabendo anteriormente, né? Apesar dos megapixels, mas a gente nunca sabe se a Motorola vai colocar sensores específicos nessas câmeras. Ela nunca revela os sensores que é incorporado nas câmeras, embora as câmeras não façam feio. A gente pode ver isso na linha Moto G6, que não faz feio. Eu fiz os testes aqui, tem vários reviews aqui no YouTube. Com relação à bateria, provavelmente vai ser 3.000 ou 3.200 para a maioria dos modelos das variantes, mas apenas
A variante Moto G7 Power vai ter uma bateria de 5.000 mAh, o que vai ser muito bom para as pessoas que são exigentes, né, e querem uma durabilidade de bateria mais prolongada durante o dia. Ainda falando sobre os componentes internos desses aparelhos, a Motorola provavelmente vai lançar versões com 3 GB de memória RAM e 32 GB de armazenamento e 4 GB de memória RAM com 64 GB de armazenamento, ao que acontece hoje, né, na maioria das linhas. Outro detalhe também que rolou nessas informações aí nos sites é que provavelmente vai ter uma cor nova na linha Moto G e vai vir uma cor vermelha brilhante. Agora, com relação ao lançamento, provavelmente os aparelhos serão lançados um pouco antes da MWC, que é um evento anual que muitas empresas se juntam para fazer lançamentos de smartphones. A Motorola sempre lançou essa linha Moto G entre fevereiro e março de cada ano. Então, nesse ano não deve ser diferente. A gente vai aguardar o lançamento aí para trazer aqui review e unboxing desses aparelhos para dar mais detalhes para vocês. E eu acredito que até aqui essas são as informações que temos e que também são suficientes para vocês, né? Vocês provavelmente estão curiosos para saber o preço, né? Eu espero que esse ano a Motorola se surpreenda, né? Surpreenda a gente e apresente aparelhos bons o suficiente para agradar a galera, porque também tá rolando muitos comentários negativos nos últimos lançamentos da Motorola, especialmente desde o Moto G4, né? Plus, que foi uma decepção. Houve recordes de reclamações, não que sejam todos os aparelhos, mas grande lote de fabricação desse aparelho aí começou a dar problema, e foi aí que surgiu muitos problemas, muitas reclamações. Aí deu uma aliviada na linha Moto G5, deu uma aliviada, beleza. Aí os mesmos comentários negativos da quarta geração voltaram agora na sexta geração. Muita gente comentando, fazendo comentários, relatando problemas, os mesmos problemas que ocorreram na quarta geração. Mas enfim, vamos esperar para ver o que é que vai acontecer. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima, pessoal.